Tá fedor de bota da porra. Um gatinho rosonando. Só me aprontou ontem lá no podcast, viu? Você fez, ela fez o quê, hein? Ó, a bicheira na plateia, né? Aí o Celso disse... Ela já odiou ficar na plateia. Aí o Celso disse... Só porque sou eu, arruma de velha na plateia, né? Sim. Aí ela foi, pegou uns puffzinhos que tem lá, uns almofadinhas que fica na plateia, que fica sentada. E eu entrevistando, pô, ela pegava, ficava batendo assim na minha cabeça, duas vezes. Eu... Cala a boca! Ela batendo na minha cabeça do negócio. Cala a boca, bateu. Disse, Maria, pelo amor de Deus, eu tô trabalhando, não sei o quê. Aí daqui a pouco ela ficou em pé. Ela ficava assim, se coçando, na parede do cenário, a parede do cenário fazia assim, aí. Amigo se balançava assim, eu disse, Maria, vai cair, o Celso, vai cair o cenário, Maria, vai cair. Ela se coçando toda, aí ia pro banheiro, voltava, dava um tapa na minha cabeça, cala a boca. Eu acho que ela não tava entendendo o que eu tava fazendo ali, não, pô. Ela ficava me perturbando o tempo todo. Leve ela não, porque tua mãe não sabe se comportar, não. A Camila, sendo que a Camila era uma rapariga. Eita. Aí eu disse, pelo amor de Deus, fosse com a Camila. Preto, ela julgou todo mundo. E você levou ela pro show do Leonardo, porque eu amei, viu? Ela amou. Preto, ela amou o show do Leonardo. Porque ela não conhece nada, disse, não. Quem é esse? Aí viu a Paula, disse, quem é essa? Aí daqui a pouco a gente explicando a ele, quem é esse com o Leonardo? Aí eu fui, peguei elas e minha tia pra fazer foto com o Leonardo. Aí na hora, Preto, por Deus. Que eu fui fazer foto com o Leonardo. Sabe o que ela fala? Quem é esse aí? Quero fazer foto com ele, não. Ela, quem é esse eu aí? Viu. Aí eu não ouvi, não. Eu fiquei peguei no braço dela. Você vai fazer foto com ele. Depois eu fui, vai fazer foto com ele. Cala a boca. Ela quer dizer assim, ó. Não quer fazer foto com ele, não. E ela com a cara feia desse tamanho. Ela tava causando no show? O quê? Julgando todo mundo. Não dá pra trazer mamãe pra essas coisas sem eu, não. Ela não obedece, não, Preto. E outra, todo mundo chegava pra fazer foto comigo, de seguidoras. Ela esculhambava todo mundo. Botava a cara feia. Ela não obedece. É, se eu não estiver perto, ela se solta, ela se espalha. Eu gostou do presente, ela... Isso não é presente não, o presente é isso aqui, aí. Do show? É, porque ela não escuta música nenhuma, a bichinha, ela não sabe de nada. Lembra quando a Anitta foi lá em casa, que ela fez... Quem é essa mulher aqui dentro de casa? O cachorro da Anitta foi comer a ração do gato dela. Traga da sua casa! Tomou, fiquei morto de vergonha. Ela não sabe quem é ninguém não, minha. Pode ser o Brad Pitt, ela não vai conhecer. Outra coisa, sabe o que ela fez ontem, que foi a pior coisa de todos, que a gente riu muito. Quando começou a entrevista, que eu comecei a beijar e tal, comecei a orar, ela foi e virou pra mim, faz bem assim, ó. Beija. E senta, pô, e tipo, fedor da porra pra começar a entrevista, vem assim. Você vê nisso na entrevista, eu começo bem assim, ó. E ela, tipo assim, achou que tá em casa, amor. Não conhece ninguém, não. Olha, isso é ela chegando. Eu vou levar ela de volta pro Nordeste, vamos dar uma pra ficar assim espalhada não, por aqui, não. Ei, Maria, nem me viu, aí. Maria Maia! Faz favor! Maria Maia! Ela não me reconhece. Ela me reconheceu? Ela tá me reconhecendo? Mamãe? Ela tá me reconhecendo? Maria Maia? Tá me reconhecendo? Aqui. Tá olhando pra onde? Gente, olha pra onde? É o quê, menina? Foi o quê? Fazer a feira. O cozinheiro de vocês, olha. Não sei o nome dele. E pode chamar assim, mamãe? Mas o secretária. Secretária, olha. É o Ed. Ei, a senhora aprontou, não foi no programa dele? Aprontou no programa dele, não foi? E que casacão é esse que ela tá aí? Ontem, no meu programa, você não foi? Então vou tomar cama dele. Foi bom, olha, pela sua cara. Foi pro show, gostou. Gostei. Quem era o cantor? Quem é o cantor? Seja qual o nome dele. Leonardo. É o Dado. Como? Que dado, mamãe? Não, Naldo. Vamos pra casa? Eu vou pra casa agora, só amanhã. Engi. Tava com saudade? Tava, ficando com a minha visão da última hora, depois tem cabelo. Sim. Olha como é vaidosa. Eu tava na onde? Fora do Brasil, que eu vim. Qual o nome do lugar? Do lugar do serviço. Por que não trouxe papai? Sei não. Pela casa me faz porque eu ainda tô aqui. Sim. Sim. Aí eu não posso levar só agora. Olha como ela já muda. Olha. Pega os pelos de lazinho. A casa tá com o olho empilhado. Acho que vai perder a voz. Aumentaram o dinheiro. Aumentaram. Ah, por isso que ela tá de bom humor.
Ah, muito bem. Foi meu presente Dia das Mães, um salário maior. Tá ótimo. Presente Dia das Mães? Sim. Ah, senhor. Ah!